todos, sejam todos bem-vindos à nossa live. Está aqui, olha. Já chegou. Whitney, consegues fazer o pedido, por favor, para eu aceitar aqui? Sejam todos bem-vindos à nossa live. Daqui a bocado já começamos a nossa entrevista com a Whitney Chikongo, a Miss Angola 2015. Portanto, é a nossa convidada de hoje. E espero que fiquem todos ligados. Whitney, faça-me um pedido, por favor. Olá! Olá! Então, tudo bem, Whitney? Está tudo e contigo? Está tudo bem, graças a Deus. Deixa-me só ver aqui. Estou na... Então, seja bem-vinda! Seja bem-vinda à nossa Obrigada. live! Seja bem-vinda à página Coroa! Obrigada. Quero antes de mais agradecer-te por teres aceito o convite. Vamos ter aqui uma conversa muito Claro. boa. Com Vamos certeza. deixar com as pessoas vão entrem mais um, ou seja, vamos dar mais 2 minutinhos para as pessoas entrarem e daí então começarmos a nossa live, tá bom? Com certeza, tranquilo. Leandro, oi, beijinhos. Antes de nós começarmos com a nossa live, podes dizer-me o que é que achas da nossa página, por aquilo que nós temos, ou seja, do nosso trabalho, aquilo que nós temos feito. Gostaria de ter um feedback teu. Olha, eu gosto muito, muito, muito da página, porque é uma página super inovadora. Eu acho que é, eu acho não, eu tenho certeza que é a maior página de missólogos que Angola tem, porque assim, realmente veio para engrandecer os concursos de beleza nacional e internacional, porque muitas pessoas, se calhar, não tinham noção de como é que as coisas todas funcionavam, e agora com essa página, com a Croa, muitas pessoas estão a par de como é que acontecem os concursos de Miss, como é que é feita uma eleição, o que é que as Misses fazem antes, durante e após o seu mandato. É assim, eu gosto muito dessa página, eu recomendo a todos, porque assim, não podemos ter tudo, não é? E é uma página muito nova, é muito pequena, é um bebê comparando as outras páginas, mas o que tem feito, A o nível trabalho que tem internacional, mostrado, mas com certeza é assim, o sucesso total. exatamente. Ai, Exatamente, a obrigada. nível internacional é assim, é um bebê, mas o trabalho que tem feito realmente é muito, muito, muito bom. Nós, Misses, né, temos de agradecer pela iniciativa da criação dessa página e tenho certeza que daqui a poucos anos estaremos a competir com as melhores páginas de Misses de todo o mundo. Amém, amém, amém. Que Deus te ouça. Que Deus te ouça. Muito obrigada. Realmente é ainda um bebê, mas um bebê com muitas criatividades, muitas informações, ou seja, com vários objetivos para alcançar, né? E este um deles, poder conquistar os vossos corações, vocês, misses. Ou a todas as misses, tanto a nível nacional e internacional. Já temos recebido vários feedbacks de misses internacionais, isso é muito bom. Tanto visitam a página, põem like e comentam, isso é muito bom. Isto, de certa forma, vem mesmo para engrandecer ainda mais, dar um grande input naquilo que nós temos feito. Na verdade, é ainda pequena em relação a várias páginas que já existem a nível internacional, né? Foi criado justamente para isso, para informar, desculpa, as pessoas que amam o mundo Miss, mas que não, ou seja, não têm bases, não têm informações suficientes quanto aos concursos a nível nacional e internacional. Portanto, isso também é bom para as pessoas poderem encontrar informações nesta página ou servir então de referência a nível mundial no que concerne ao mundo Miss.
Com certeza vamos chegar lá. Exatamente. Com certeza. Vamos sim. É, olha, quando tiver assim um concurso das páginas de Miss, yeah, eu tenho certeza que nós vamos concorrer e vamos ganhar. Obrigada. Olha, Whitney, quero mais uma vez agradecer-te por teres aceito o nosso convite e teres aqui para falares um bocadinho da tua experiência, tanto a nível nacional como internacional. Todo mundo que aqui está, acredito eu, que sabe que tu foste Miss Angola 2015, representaste-nos muito bem no concurso Miss Universo, tiveste uma classificação, vamos falar disso ao longo da nossa conversa. E queria primeiramente perguntar, né? Já dando início à nossa entrevista, queria saber o que é que motivou-te, na verdade, para entrares nesse mundo Miss? Quem é que incentivou-te a participar? Será que foi um sonho teu? Porque, assim, essa é a primeira pergunta que eu faço sempre, porque, na verdade, é um ponto de partida daquilo que nós Misses, né, temos tido, ou seja, o que é que nos leva a participar ao concurso de Miss? Então, queria saber quem sempre vota, se sempre foi um sonho teu. Desculpa ter alongado muito, mas basicamente é isso. Não, tudo bem. Bem, na verdade, nunca foi assim um sonho meu em ser Miss. Os concursos de Miss na minha vida foram aparecendo assim muito ocasionalmente. E pronto, eu comecei a minha carreira como modelo, isso aos 13 anos. E eu lembro-me que o primeiro concurso em que eu fui foi o Miss Municipal, mas não era porque eu queria ganhar, era só para passar tempo, porque havia o concurso e nós estávamos em casa praticamente sem fazer nada, porque os professores estavam em greve, então não tínhamos aulas. Eu e uma amiga decidimos entrar, meu agente ligou-me a perguntar se eu queria, e eu disse que sim, fui para o concurso, fiquei como segunda dama de honor. Mas não, ainda não tinha sentido nada de mim, assim, não é nada disso que eu quero. Mas depois, as três primeiras classificadas do Miss Lubango tinham a passagem direta para o Miss Huila, que é o Miss Provincial. E eu não queria, não sentia que eu estava preparada para ir para o concurso Miss Huila, porque eu já não era Miss Municipal, eu ia estar a concorrer com a menina que ganhou o concurso municipal e tinha outras Misses Municipais. Então, achei que o concurso normalmente seria, pronto, o título seria dado a uma das Misses que estariam representando, que eram Misses Municipais. Eu, no caso, estava só a representar eu e outras meninas. Então, achei que não levaria nada, porque não tem lógica eu estar a concorrer com alguém que concorreu comigo e ganhou, e pronto, eu estar meter na minha cabeça que possivelmente eu podia passar à frente das mesmas meninas. Bem, mas a minha mãe praticamente obrigou-me a ir para o Miss Huila, porque queria que eu entrasse para o Miss Huila, mas eu disse que não é isso que eu quero continuar a minha carreira de modelo, mas ela sempre em cima de mim: tu vais. Praticamente obrigou-me mesmo a ir para o Miss Huila. Pois, então eu fui basicamente sem esperança alguma, tentei me divertir ao máximo e no final consegui ficar com o título de Miss Huila. Foi assim uma surpresa muito grande para mim, porque tem uma história muito interessante. No dia de concurso, eu não passei para as seis finalistas, então eu até agradeci a Deus por não ter passado, porque sabemos que as seis finalistas, depois daquela questão de perguntas e respostas, o momento mais tenso do dia do concurso. Então eu dei até graças a Deus por não ter passado para as finalistas, mas o público não gostou daquilo, então começou a gritar, gritaram, só que houve um engano. O que aconteceu, basicamente, o que aconteceu com o Miss Universo do meu ano, né? Eu tô nos concursos dos enganos. Então, estás condenada. Sempre que podes participar num concurso, vai acontecer Pois. a mesma coisa, será? Exato. Então, o que é que aconteceu? Não chamaram para ser finalistas, mas depois o júri levantou a dizer que houve um engano, que eles iam voltar a chamar, mas chamariam pelos nomes das candidatas, porque o engano que houve foi que eu estava a representar o município dos Gambos, a minha faixa era do município dos Gambos, mas na ficha de inscrição estava Chipindo. Então, os júris chamaram Chipindo a pensar que era eu, mas eu estava com a faixa dos Gambos. Prontos, depois lá chamaram, fizeram as perguntas e respostas, eu saí muito bem. Eu senti que foi a pergunta mais fácil que eles podiam fazer naquele momento, porque eu já estava mesmo nervosa. Então respondi, quando chamaram, como
míssil, assim, foi uma surpresa muito, muito, muito grande, porque eu não contava mesmo. Até o último momento, eu nem consegui acreditar que eu tinha conseguido ganhar o Miss Wilma. Ok. E sobre aquela situação, que lembro-me de ter ouvido a Anusha falar num dos lives que eu fiz com ela, sobre ter chorado no teu concurso. O que é que aconteceu exatamente? Sabemos que no dia do concurso, agitação, nervosismo, toma conta de nós. O que foi o motivo que fez-te chorar naquele dia? Bem, isso foi já no Miss Angola, que nós ficamos praticamente um mês. Não foi no Miss Willa? Ela disse que também foi no Miss Willa, não? Não, eu chorei, foi depois do Miss Lubango. Foi depois da coroação da Miss Lubango. Okay. Porém, coisas, também ficamos confinadas e quando eu vi a minha mãe só me deu vontade de chorar, então... Ok. Muito bem, muito bom. Então, depois de teres participado do Miss Lubango, depois foste ao Miss Willa e venceste. Como é que foi o teu reinado a nível do teu, a nível, ou seja, provincial? Como é que foi? Será que conseguiste alcançar os objetivos que tu traçaste como Miss Willa? Não, não consegui porque eu fui eleita em agosto e depois começou logo a preparação para o Miss Angola. Era uma correria tanto porque o Miss Angola foi em dezembro. Então, em novembro, nós já tínhamos de vir para Luanda para começar o confinamento. Então, como Miss Willa, assim, nesse intervalo do Miss Willa para o confinamento do Miss Angola, eu praticamente não fiz nada para além da preparação para o Miss Angola. Não houve atividades sociais, não houve eventos assim que eu tivesse participado, Mas então... gostarias de organizar, gostaria de ter oportunidade e disponibilidade também para poderes fazer alguma coisa pela tua província, não é? Sim, no momento eu não consegui fazer nada, mas agora eu faço. Como a Maria sabe, eu tenho uma ONG, então nós trabalhamos principalmente com a província de Luanda e a província da Willa. Então, o que eu não fiz durante o meu mandato como Miss Willa, Tu fazes consigo agora fazer para agora. compensar, não é? Ou seja, para compensar Exato. o tempo em que tu tipo foste eleita e não conseguiste não conseguiste ai não conseguiste realizar Atingir todas atividades. as expectativas, exatamente. Exatamente, realizar as atividades porque depois tiveste que ir para o Miss Angola e depois também e venceste no Miss Angola e daí teres deixado este plano, estas atividades, projetos para trás, digamos. E depois de ter vencido o Miss Willa, qual foi o momento mais alto? Ou seja, sei que o momento mais alto é a eleição, mas quais são as memórias que tu tens deste concurso, deste dia? Ou então, desde o momento em que tu pisaste os pés no comitê, ou na organização em si, por causa do confinamento e tudo mais, aquela trajetória toda que vocês fazem, ou que as misses fazem, posso assim dizer, porque outra vez eu fui e sei como é que é. Aquela trajetória toda, visitas, realizações, participações em eventos, atividades, enquanto concorrentes do Miss Willa, quais são as memórias que tu tens? Quais que de repente tu pensas e dizes assim, uau! Bem, olha, há uma que não é muito boa, porque houve um desentendimento entre as meninas, que só há sempre nos concursos de Houve beleza. entendimento? Houve um muito grande em que envolveu todas as meninas e depois quem tinha culpa, quem não tinha culpa, teve que pagar. Porque assim, quando é um concurso de beleza e há muitas mulheres juntas, e nós, a Maria sabe que nesses confinamentos tem sempre alguma senhora que cuida de nós. Sim, Então, ela é a nossa mami, ela está aí sempre assim para nos, para estar em cima de nós. E o que que aconteceu? Houve algumas coisas que as meninas foram falando, isso se alastrou, umas começaram a chorar, outras já não queriam falar umas com as outras. Então, esse foi assim um dos momentos que eu detestei mesmo no concurso Miss Willa, porque... É assim, quando as coisas não estão a acontecer da maneira que nós esperamos, porque quando nós vamos para esses sítios, o objetivo é sempre de fazer amizades, ter um concurso de paz, uma coisa harmoniosa, em que no fim todas as candidatas vão abraçar aquela que venceu. Mas quando começam a acontecer coisas do gênero, porque a fulana falou e fez e a outra não gostou, então isso já começa a complicar a questão
de um concurso saudável. Uhum. Então, como eu gosto muito das coisas saudáveis, mesmo que for um concurso, tem de haver a questão do saudável, a convivência tem de ser saudável. Então, eu achei que esse momento foi assim muito triste, não só para mim, mas para as outras meninas. E depois isso estragou muitas amizades, porque muitas entraram lá com as suas amigas e depois já não saíram com as amigas que entraram, saíram com outras. Então, foi uma questão muito difícil de lidar. Mas houve momentos muito, muito, muito bons. Também nos divertimos bastante, brincamos bastante, fomos a bastante eventos em que cada uma, nesse momento, cada uma tenta puxar a brasa para a sua sardinha. Aquelas são... Olha, o mais engraçado é que ninguém sabia fazer maquilhagem. Ninguém. Nós achávamos que estávamos maquilhadas, mas nós não sabíamos fazer maquilhagem. Então era muito engraçado. Nós achávamos que estávamos todas lindas e maravilhosas. E eu hoje vejo as fotos e digo, eu não acredito que isso aconteceu. Mas na foi muito verdade, bom. Isso é que importa, não é? Poder desfrutar destes momentos e não ter que criar intrigas, estar a meter-se na vida de outras candidatas, e sim aproveitar o momento e desfrutar daquilo, porque na verdade é uma experiência única. Já ninguém volta a ter a mesma experiência duas vezes. Então, é poder aproveitar as oportunidades que nos é dada ou que nos são dadas. Depois de ter saído da Willa e foste para Luanda participar no Miss Angola, como é que foi o teu confinamento com as candidatas do teu ano? Como é que vocês... Será que houve a mesma coisa que aconteceu? E no provincial foi turbulento. Do Miss Willa, será? Se no, olá, se no provincial foi turbulento, imagina no nacional. Muito nacional. Eu disse, se no provincial já foi turbulento, imagina o nacional. Uau. Foi assim, foi porque assim, o número de candidatas aumenta e a responsabilidade também automaticamente aumenta, porque aí cada uma está a representar a sua província, e aquilo é, eu tenho que dar tudo de mim para, mesmo que não tiver que ganhar, né, para ser assim, representar bem a minha província, porque é uma responsabilidade que eu estou a carregar, não é? O nome de uma província inteira. Então, foi assim, o confinamento foi ótimo, eu amei, porque eu entrei eu mesma, dei aquilo que eu sempre soube dar, mostrei aquilo que eu sei mais fazer, mas não foi diferente, não é, em questões de... Nos concursos há sempre, a fulana vai ganhar, a ciclana vai ganhar, depois tem uns complôs que acontecem entre as candidatas, uhum, que fica muito difícil. Se o teu foco é um, tu vais depois ter de desfocar aquilo para tentar ver se você vai conseguir lidar com as candidatas, porque realmente é um concurso em que as pessoas acham que devem fazer de tudo, ser boa, ser mais, mas o importante é ganhar. Uhum. Então, no Miss Angola também houve muito isso. Por isso é que no dia do concurso eu chorei muito, porque ficamos um mês confinadas, então as coisas iam acontecendo assim muito rápido, nós trabalhávamos praticamente o dia todo, descansávamos muito pouco, eram muitos ensaios, e depois as meninas também falavam um monte de coisa, não digo as meninas, nem nós falávamos. Prontos, e o que é que aconteceu? Eu fui acumulando tudo, todas as coisas, aquilo tudo estava a se passar, as coisas boas, das coisas más. Uhum. E depois, no dia do meu concurso, nós fizemos uma oração. Decidimos fazer uma oração para abençoar aquele momento e agradecer por nós já estarmos aonde tínhamos chegado. E pronto, depois dessa oração, tinha uma menina que desmaiou. Desmaiou, okay. Então fiquei muito, muito, muito assustada, porque eu não sabia o que se passava. As pessoas começavam a falar um monte de coisas, a minha cabeça parecia que estava muito cheia. Porque assim, eu ligava sempre para minha mãe: mãe, já tem Miss, não adianta e não sei o quê. E houve uma vez que eu liguei para ela, eu estava muito triste. Eu disse: mãe, assim, já disseram que aqui tem Miss, então estamos só aqui mesmo para encher, não é? Yeah. E ela me perguntou: tu não sabes orar? Eu disse: sim. Disse: então ora e não me liga mais para falar isso. Então foi o momento em que eu comecei a refletir, fazer as coisas, porque eu era uma candidata muito aberta, eu conversava com todas as meninas, eu me dava muito bem com todas, mas chegou o momento que, isso foi na gala da apresentação, que eu fiquei, trancaram uma porta de casa, não é? Eu não conseguia entrar porque as meninas decidiram que não queriam abrir a porta, então eu fui dormir na casa de outras meninas, e desde esse momento eu senti que eu
estava muito aberta, me expunha mais a elas, eu estava a dar uma amizade verdadeira que eu não recebia em troca. Então, desde esse momento eu comecei a, desde que a minha mãe me disse isso, eu comecei a refletir mais, comecei a pensar, comecei a analisar as coisas, eu comecei a trabalhar sigilosamente, não abria, mas não, olha, não quero fazer assim, por exemplo, antes era assim, olha, eu vou vestir, amanhã eu vou vestir isso, vou fazer isso assim, assim, assim. E a partir daquele momento eu já não falava nada. Eu chegava, ia para o meu quarto, fazia a minha oração, escrevia, que eu tinha muito hábito de escrever, escrevia o que eu queria que acontecesse, captava bem as aulas que os professores nos davam e pronto, estudava muito a matéria que eles pediram para estudar. Mas tudo aquilo foi se acumulando porque eu não consegui tirar aquilo no momento. Então eu fui guardando as coisas más que estavam a acontecer, fui guardando as coisas boas. E depois da Brina ter desmaiado no dia do concurso, começou a vir assim uma tensão muito grande e eu fiquei muito triste. E eu fui falar com o professor Machado na altura, comecei a chorar, chorei muito, muito. Eu nem sei de onde veio tanta lágrima naquele dia, mas ele olhou para mim e me disse assim: qual é o teu problema? Eu disse: eu não estou aguentando mais, isso está muito cansativo. Ele disse: tu já chegaste até aqui. Não percebi? Era muita pressão. Era muita pressão. E eu disse, eu já não estou a aguentar. Ele me disse, tu já chegaste até aqui, o que é que te custa? Agora, limpa essas lágrimas e olha para ti, vai para um espelho e diz assim, eu sou a Miss Angola 2015. Uau. Foi exatamente o que eu fiz. Eu acho que eu precisava ouvir aquelas palavras naquele momento. Foram palavras, assim, muito boas, que nós até fizemos uma loucura. Depois do professor ter dito aquilo... Então, nós tínhamos passado praticamente uma semana sem lavar o cabelo. Então, iam nos pentear com os cabelos sujos. E aquilo também mexeu um bocado. Como assim? Nós vamos com o cabelo sujo? Então, eu peguei algumas meninas. Nós não conhecíamos absolutamente nada. Começamos a rodar aquela área do CCB à procura de um cabeleireiro. Só para lavar o cabelo, porque nós tínhamos alguém para nos pentear, mas nós na altura não achamos que era justo irmos para o palco. Exatamente. Com os cabelos sujos. Cabelos sujos, exato. Exato. Então, nós procuramos, olha, andamos com as t-shirts do comitê, rodamos aquilo tudo até encontrarmos um sítio para lavarmos o cabelo. A moça lavou os cabelos, eu já estava no secador, algumas estavam com produto ainda no, na cabeça. E a tia Sara chega, agora eu não quero saber se o cabelo está molhado, se está seco, como é que vocês estão? Vocês vão ter que sair daqui agora. E assim, nós todas ficamos muito assustadas. Porque a tia Sara, assim, ela tinha tomado conta de nós e ela tomou conta muito bem, mas nós, quando saímos, não dissemos nada à tia Sara. Então, aquilo era uma preocupação porque eu acho que eram mais ou menos 6 ou 7 meninas que tinham saído do espaço, né, do local do Exatamente. evento, sem dizer absolutamente nada a ninguém. Mas também não Então, achas que foi... foi uma de certa forma, irresponsabilidade da vossa parte? Foi, Querem? que se Exato. fosse nesse momento, com certeza eu não seria líder dessa brincadeira. Ai, naquela altura Pronto. foi líder. Desculpa. Mas naquela altura, falou mais alto ter o cabelo limpo do que pensar na irresponsabilidade que nós estávamos a cometer. Mas prontos, ela chamou-nos a atenção, foi muito dura conosco naquele dia e ela disse que nós não tínhamos de fazer aquilo, porque assim, todo mundo está à espera. Imagina se acontecesse alguma coisa lá no meio do caminho e que nós estávamos com as t-shirts do comitê, então era uma responsabilidade. Nós saímos das nossas províncias para ir lá, estávamos no, na responsabilidade do comitê. Então aquilo que nós E fizemos não foi. depois desta situação toda, vocês obviamente regressaram e tudo voltou ao normal e participaram ou seja, aconteceu a gala, certo? E, tirando um bocadinho, pondo um bocadinho de lado o que o falecido professor José Machado disse na altura, tu estavas confiante que serias tu a Miss, ou seja, não bem assim, porque certa desconfiança e uma baixa autoestima, porque de acordo com o que acabaste de falar aqui. Quando tu foste para o Miss Angola, tu te vias como uma futura Miss Angola?
Bem, não. Não, não é? Não. E estavas à espera, depois do professor ter-te dito aquilo, no momento do top 2 e antes de anunciarem a vencedora, estavas à espera de seres tu a eleita Miss Angola? Antes disso, não. Eu lembro-me que muito antes de vir para o Miss Angola, o meu presidente estava a contar como é que seria a dinâmica do concurso, que o concurso seria num dia e no dia seguinte eu tinha de voltar. E eu disse assim, o papo está a dizer isso no caso de eu não ganhar o concurso, mas eu estou aí para o concurso para estar entre as três primeiras. Agora o papo decide quem quer que eu seja, a segunda dama, a primeira ou a Miss. Então, foi nisso, porque desde o momento em que eu fui eleita Miss Willa, eu decidi que eu queria representar bem a minha província. Mas, assim, não, nunca passou, assim, passou, né? Podia até passar pela minha cabeça ganhar, porque estávamos lá e era para ganhar, mas nunca houve aquela confiança de eu vou ganhar. E assim, o professor, na altura, quando o professor Machado falou aquelas palavras, eu acho que eu estava mesmo a precisar daquelas palavras. E eu já senti, deu assim, deu uma levantada à minha autoestima, porque eu acho que aquilo que eu precisava ouvir para ir entrar e fazer tudo aquilo que eu fiz. Mas durante a entrada, a abertura do espetáculo, o traje de banho, é assim, não houve nada. Por acaso, quando passamos com o fato de banho, eu já tinha o título de Miss Simpatia, então eu disse, ok, já tenho o meu título, então. Bem, e quando foste anunciada a Miss Angola 2015, qual foi a tua sensação? Como é que tu reagiste? É assim, foi na verdade, a partir do top 5, eu já estava meio que confiante, bem mais confiante do que nos outros momentos. Mas o que eu fiz durante o concurso, durante o dia, não é, da eleição, a hora da eleição, eu nunca tirei Deus do meu coração. Eu estava sempre a pedir a Deus. Também. Na abertura, eu pedi para não errar a coreografia. No fato de banho, a mesma coisa. No vestido, eu pedi para não cair e depois pedi também a Deus para não fazer cometer um gafe na hora de perguntas e respostas. Então, quando eu cheguei ao top 5, eu disse, se eu cheguei até aqui é porque eu vou ganhar. Eu já estava assim bem mais confiante, porque eu senti uma paz de espírito no momento em que eu chorei. Eu acho que eu tirei todo o mal, porque se eu entrasse com aquele cansaço todo da dinâmica do confinamento, eu acho que não conseguiria fazer nada. Mas desde o momento em que eu fui anunciada para o top 5, eu já fiquei bem mais confiante e já tinha certeza que eu podia, sim, senhora, ganhar. Ok, muito bem. E o momento foi o momento. Eu acho que muitas pessoas reclamam assim, mas tu nem choraste. A maior parte das meninas são eleitas Miss, É porque tu sabias choram. antes, não é? Eu já tinha chorado antes e assim, depois eu pensei, não, também não vou chorar, não vamos aqui estragar a maquilhagem. Mas eu já tinha chorado antes. Eu acho que naquele momento não era era um momento feliz para mim. Era um momento em que eu estava muito bem, me sentia muito muito iluminada. Então eu acho que não tinha espaço para choro nem para lágrimas, mesmo que fossem lágrimas de felicidade. Ok, que bom. E como é que foi o teu reinado como Miss Angola 2015? Qual é o balanço que tu fazes? Positivo, positivo, foi muito bom, foi assim uma experiência tão boa, que eu cresci bastante durante o meu confinamento como Miss Angola, realizei várias atividades sociais, não consegui concretizar aquilo que era o meu sonho, né? Porque muito antes de ir para algum concurso de Miss, eu já tinha o desejo de ajudar os mais necessitados, já estava com um projeto que era abrir um centro de recolha de crianças desfavorecidas. Não consegui abrir esse centro porque depois surgiu a questão da crise. Foi basicamente assim, logo no início do meu. Não, foi em 2014, mas no meu mandato já não havia tantas oportunidades para fazer aquilo que eu tinha almejado. Mas o que é que aconteceu? Foram várias atividades que eu fiz, porque assim, o meu foco como Miss foi mesmo esse, organizar várias atividades, ajudar realmente as pessoas que precisam. Mas eu não me esqueci da minha província. Durante o meu confinamento, do meu mandato como Miss Angola, eu fui para a minha província, fui para a província da Huila, realizei várias atividades. Em uma semana conseguimos fazer 5 atividades. Isso só que chocou na altura em que eu fui passar a coroa como Miss Huila.
Então, eu tirei esse tempo para fazer todas as atividades que eu tinha programado se eu voltasse do Miss Angola, do confinamento do Miss Angola, sem ter ganho o concurso. E assim, fiz as atividades que eu queria, me diverti bastante, conheci um monte de centros, conheci muita gente que me fizeram crer que nós, às vezes, reclamamos de barriga cheia, nós reclamamos por coisas que. Os outros não, parece que Desnecessário. eles não precisam exatamente coisas desnecessárias como o batom, a unha não está boa, a maquilhagem não está boa. E há pessoas que não têm pão para comer de manhã, há pessoas que não têm como se locomover, há pessoas que não podem trabalhar porque são deficientes físicos. Então, essa questão foi tocando muito em mim durante o meu mandato como Miss Angola, e eu carreguei isso até hoje. Hoje eu sei do que. Muitos de nós têm estado a cometer coisas que assim, para os outros, eles olham assim, eles têm tudo, mas nós achamos que nós não temos nada. Então, eu acho, de certa forma, que o Comitê Miss Angola também ensinou-me bastante, porque assim, eu vim aqui para Luanda, eu não tinha família aqui. Então, vim praticamente sozinha e o Comitê Miss Angola acolheu-me. Então, nesse tempo todo, eu criei uma família com o Comitê Miss Angola e depois fui conhecendo outras pessoas que também tornaram-se parte da minha família. Então, foi assim um momento de crescimento, eu sentia que era uma responsabilidade muito grande. E o meu principal foco foram realmente as atividades sociais. Eu não estava muito ligada na área de marketing, publicidade, porque, como eu disse, essa questão social vem lá de trás. E eu achei que o Miss Angola ia me dar essa oportunidade de conseguir fazer aquilo que eu queria fazer, organizar atividades sociais, ajudar as pessoas que precisavam. E, de certa forma, foi virado o meu mandato para isso. Falando ainda do Comitê Miss Angola, acabaste de dizer que criaste esse laço familiar com o Comitê Miss Angola. Tu agora trabalhas no Comitê Miss Angola, não é? Trabalhas no Comitê Miss Angola. Colaboradora do Comitê Miss Angola. Colaboradora do Comitê Miss Angola. O que é que fazes exatamente? Só para as pessoas aqui perceberem. Eu dou aulas de passarela e costura às Ok. candidatas do concurso Miss Angola e também à Miss. Ok. Muito bem. Então, de certa forma, a responsabilidade é tua no que concerne a passarela da candidata que nos vai representar no concurso internacional, certo? Certo. Isso, de certa forma, também faz-te crescer como pessoa, ou seja, faz-te crescer tanto a nível pessoal como profissional, certo? Faz-me O crescer facto de bastante. passar experiência daquilo que já tiveste, de tudo que já passaste, tanto no concurso nacional e no concurso internacional, isto também é muito positivo para ti, né? É bastante positivo, porque por ter já passado por todos os concursos, eu já sei como é que funciona a dinâmica de cada um deles. Então, eu acho, né, que é interessante passar essa experiência às meninas, porque assim, muitas vezes eu pelo menos fui muito crua para o Miss Universo. Eu sinto que eu fui muito crua, porque eu precisei realmente de mais aulas, precisei de alguém que tivesse aí do meu lado a dizer: olha, tem que fazer isso, aqui tem de ser assim, o Miss Universo funciona dessa forma, a dinâmica é essa. Então, eu acho que eu precisei muito disso quando eu fui para o Miss Universo. Então, eu não quero que nenhuma outra menina passe pelas mesmas dificuldades que eu Olha, passei, por exemplo, não saber sobre a gala de apresentação, como é que funciona, porque o Miss Universo não é uma gala de apresentação como nós fazemos aqui, em que passam as meninas, às vezes é apenas uma fotografia que é a apresentação das candidatas à mídia. Então, exato. eu acho que é muito importante cada Miss que passar, não é? Tentar dar o seu testemunho, mostrar como foi a sua experiência e dizer mais ou menos, porque cada ano é um ano, aquilo vai Então, mudando. o que é que achas que faltou para tu ires ao concurso Miss Universo com mais bagagem, com mais preparação? Antes de responderes à questão, antes de responderes, deixa-me só dar aqui as boas-vindas à Ana Sebastião, sei que está aí, vi um comentário dela, e dizer que fico muito feliz por estar cá, né, por estar a acompanhar a nossa live, e dizer também que deixei uma mensagem no seu off, por favor, assim que puder, dê só uma vista de olhos e responda-me. E responda-me.
Todos, todas as pessoas, todos os nossos convidados que aqui estão, que estão a acompanhar a nossa live, por favor, se tiverem alguma questão a fazer à nossa convidada, enviem para a caixa de perguntas, aqui a box de perguntas. Assim que terminarmos aqui o meu leque de perguntas, eu vou abrir então as vossas e fazer à nossa convidada e ela vai responder todas elas, sim? Agora sim podes responder. Pronto, eu acho que eu fui muito crua com esse universo, principalmente por desconhecer a real essência do Miss Universo. Eu fui muito. Nós sabemos que o nosso concurso é muito, é bem mais sério que o Miss Universo, porque nós estamos, olha, é a mãozinha na cintura, é o sorriso. Então, é como se a candidata tinha de fazer apenas aquilo que mandassem, não é? A organização pedisse. E não achei que fosse tão importante. Por exemplo, uma questão muito prática: as meninas estão sempre a fazer selfies, estão sempre a mandar e a identificar a página do Miss Universo, e eu não sabia nada disso. Eu não sabia que para tu teres mais visibilidade no Miss Universo, tu tens de postar fotos, tu tens de identificar as páginas, tu tens de estar com as meninas e essa coisa toda. E eu não fazia, porque isso também conta muito. A Exato. menina, se for mais popular e não sei o quê, Exatamente. aí também conta. E isso gera um ponto que eu não. Porque até mesmo aqui em Angola, as pessoas reclamavam: mas por que a menina não faz foto com as outras candidatas e tudo mais? E eu não sabia que isso era um item importante. E o que é que aconteceu? Eu achei que a passarela que eu usei para o Miss Universo foi aquela muito certinha. E as misses, as outras não é. Eu acho que o que eu tinha de ir era com uma passarela mais latina, aquela mais ativa, e tentar mostrar um ar de frente. Não, eu fui com aquela passarela que eu usei no Miss Huila, que eu usei no Miss Angola, que é. Eu considero aquela passarela mais certinha, que nós estamos habituadas, porque aqui a Miss também não pode estar muito exposta, não pode gingar um bocado mais, não pode mandar o cabelo pro alto, Aí porque está o assim. problema, aí está o problema. Se nós temos a franquia do Miss Universo como outras franquias, não é? Eu acho que nós devemos acompanhar a dinâmica dos concursos internacionais. O facto deles ter... É assim, eu tive a falar há dias com dois rapazes que são muito ligados a mim, que eu sou muito ligada a eles, Liliano particularmente e o Iduene, sobre os concursos internacionais. Particularmente o Miss África do Sul acompanha à risca. Ou seja, tirando outros países, estamos a falar da América Latina, outros países enfim, que participam em concursos, no concurso Universo. Particularmente da África, falando da África do Sul, especialmente, né? Ou seja, eles disseram-me que a África do Sul acompanha à risca o concurso Miss Universo. Ou seja, antes deles organizarem o concurso, eles vão diretamente ao concurso internacional, que é o Miss Universo, procurarem saber quais são os qual será o método do ano vigente, como é que serão as coisas, de que forma é que pode se fazer, qual é o foco deste ano. E daí, Exato. então, eles pegam essas informações todas e levam para o concurso nacional, que é a África do Sul, ok? Mas, em Angola, nós, por exemplo, nós não vimos isso. Nós não, eu acabaste de dizer aqui, nós temos uma forma de desfilar, uma forma de realizar o concurso completamente diferente do concurso internacional. Eu acredito que devíamos seguir à risca, o conceito de cada franquia. Se eu sou responsável pela franquia do Miss Universo, então tenho que organizar o concurso tal como a organização do concurso internacional faz, certo? Se o gingar é assim, tem que ser assim. Se o desfilar é assim, tem que ser assim. Se o fato de bem é assim, tem que ser assim, tal e qual. Ao menos as candidatas que saírem do concurso, que participarem do concurso nacional, principalmente a vencedora, já vai ter a mesma dinâmica, não é? Lá no concurso internacional, ok? Por exemplo, Exato. eu quando participei do Miss Mundo em Angola, eu não tinha, eu também, tal como tu, fui para o Miss Mundo sem bagagem nenhuma, sem preparação nenhuma. Tipo, imagina quando tu cais de paraquedas num sítio. É verdade! Tipo, tu Foi cais de paraquedas exatamente num isso. sítio e de repente dizes, epá, onde é que eu estou? O que é isso? O que é que se passa aqui? Estás a perceber? Foi exatamente o que aconteceu. Eu não sabia quais eram as categorias que tinha que participar. Eu não sabia como é que as coisas funcionavam. Então, eu acho que também
o comitê, se precisa fazer um bom trabalho de casa, preparar as candidatas, estarem mesmo a nível das candidatas latinas, das outras candidatas europeias, porque eu acho que uma das coisas que podia motivar o Comitê Miss Angola é o facto de, pelo menos no Miss Universo, é o facto de eles agora dividirem por regiões e Angola, né, como África, estar com Ásia-Pacífico. Estás a perceber? Então, eu acho que aí é uma competição fora de série. Então, as candidatas já não podem ir mais como uma simples Miss Angola, já não podem ir como uma simples Miss, uma simples candidata, e sim uma concorrente, uma competidora, posso assim dizer, porque ela vai aí para competir e não para passear, não para mostrar que tenho, que faço, que desfaço. Não. Nós temos exemplos práticos. Filipinas, temos Tailândia, temos Brasil, temos, epa, vários e vários exemplos. Então eu acho que o comitê, que o Miss, que Angola, posso assim dizer, que Angola deve beber, né, destas águas e poder também adaptar-se, e quando chegar aí, olhar também, as meninas olharem para uma candidata Miss Angola, E uau! e dizer, Essa uau, é Angola. é, exatamente, esta está-me a fazer frente. Então, porque aí é mesmo de afrontarem-se, percebes? E é basicamente isso. Eu acho que nós precisamos crescer muito mais para estarmos no nível de outras candidatas e olharem-nos também como uma ameaça, percebes? Quando está chegada, todo mundo tem que dizer, não, Angola chegou. E não simplesmente, Exato. ok, Angola está aí para fazer Está aí, número. Angola. Chega. Pronto. São vários anos de participações, então nós precisamos também de receber algo em troca, posso assim dizer, queremos retorno de todo esse investimento, de todo esse esforço, porque acaba, de certa forma, desmotivar as candidatas que ali, que nos representam, não é? Exato. Constantemente a regressarem sem nenhuma classificação e nós também estamos de braços cruzados e dizer, ok, mais uma vez, não pode ser, temos que fazer alguma coisa tem que mudar aqui. Sim, o que que aconteceu? Durante o meu mandato, eu pensava que o Miss Universo olhava muito para as questões sociais, pelas atividades sociais, por isso que eu fiz um monte de atividades sociais, mas só estando lá que eu percebi que o Miss Universo é meramente comercial. O A questão social. Miss Mundo é que é mais por causas sociais. Exatamente. O Então, universo é eu fui comercial. assim, com um foco nas atividades sociais, que achei que aquilo de alguma forma iria. Eu não pensei em trabalhar nos pontos que eu, pronto, na altura não achei que fossem tão importantes, porque eu tinha um projeto muito bonito, eu estava a desenvolver o meu projeto e achei que de certa forma eu tinha que continuar a trabalhar naquele quesito, que é a área social de cada país. Eu achei que cada uma menina ia com um projeto desenvolvido, mas não, chegando lá eu vi que realmente não era aquilo que eles Não é queriam, não propriamente querem. o foco do Miss Universo. Exato, então hoje eu sei que o Miss Universo é mais comercial e muitas vezes eu digo, se eu fosse nessa altura, se calhar eu teria noção, não é? Porque eu já sei como é que funciona, eu já tenho mais informação, já temos a CROA também a nos passar as informações dessa franquia. Então eu acho que todas as meninas agora que vão para o Miss Universo já conseguem ter Mais mais informações. informações de como funciona o Miss Universo. Exato. Então, desde o momento em que eu voltei do Miss Universo, que eu vi que as coisas eram completamente diferentes, Diferente. eu decidi que eu tinha que ajudar as outras meninas. Eu não podia Exato. deixar as outras meninas irem tão cruas como eu fui. Então, o que eu posso fazer, eu faço por elas, ajudo. Que sentir que precisa da minha ajuda, estou aí para ajudar, eu incentivo bastante. Digo como é que funciona o Miss Universo para a pessoa não ir tão crua, porque eu não acho justo. Nós íamos para um concurso em que nós não sabemos o que é que vai acontecer hoje, o que é que vai acontecer amanhã, quando é que é aquilo, quando é que é isso, as galas que eles têm, os jantares importantes. Então, foi isso que eu principalmente aprendi, não é? Que depois de ter voltado, que eu tenho de fazer é deixar que as candidatas vão para o Miss Universo mais preparadas ou melhor preparadas. E como é que foi o teu confinamento com as meninas lá do Miss Universo? Olha, o meu confinamento com aquelas meninas, aí já não houve aquelas picuinhas, né? Foi bom, Claro. porque também Claro, não porque o há objetivo tempo. delas é outro, o foco delas é outro. Elas estão nem aí. Exato, nem há tempo para isso. Querem mostrar cada uma o seu potencial, não é?
Exato, foi um confinamento muito bom. Eu convivi mais com a Portugal, Brasil e Uruguai. Eu fiquei com a Miss Uruguai no quarto. Nos demos super bem, nós quatro como tínhamos a mesma chaperona. Foi assim muito bom. Eu consegui interagir com várias candidatas. Eu acho que pouquíssimas é que eu não falei, porque também o tempo não ajudava muito. Era aquela correria toda de acordar muito cedo, ir dormir tarde. E quando tivéssemos uma oportunidade de descansar, era mesmo para descansar. Então, foi assim uma experiência muito, muito boa, em que eu cresci bastante, me tornei uma mulher mais madura e ao invés de eu estar lá só para competir, eu comecei a ver os pontos fortes de cada uma delas, porque às vezes nós, mesmo estando lá, nós já sabemos o que é que vai acontecer, porque é um concurso muito grande e o Miss Universo às vezes deixa mesmo na cara o que é que vai acontecer, qual será o top e tudo mais. Então, nós víamos sempre... Miss Universo tem que prestar atenção nas meninas que estão sempre nas entrevistas, diferentes entrevistas, estão sempre a fazer o top, estão sempre a fazer a eleição, porque assim, é uma que ensaia sempre, põe a coroa na cabeça. Então, nós já começávamos a prestar atenção nisto tudo, porque eles às vezes deixam mesmo claro do que vai acontecer. Depois, no final, trocam algumas das que ensaiaram. Prontos, mas é assim, o que eu tentei aproveitar desse confinamento do Miss Universo foram coisas boas, porque quando eu não soubesse alguma coisa, eu pegava e perguntava a alguma candidata e trocamos bastante experiências de como é o confinamento nos seus países, falamos de prêmios, o que é que ganham, o que é que não ganham, como é que funciona o mandato de uma Miss. Então foi assim uma experiência muito boa que assim, não tem como esquecer, porque graças a isso eu pude conhecer mais sobre o mundo Miss, conhecer mais a experiência de cada país. Então eu acho que, embora não tenha ganho o título de Miss Universo, o que eu ganhei foi assim uma experiência que eu consigo carregar para o resto da minha vida. Exatamente. Isto é que é o mais importante, eu tenho dito sempre, não basta só querer vencer ou então, tipo, atingir já o objetivo, mas sim passar pela experiência. Isso é que nos Exato. faz forte, isso é que nos faz com que nós queiramos alcançar mais e mais e mais e mais objetivos. Porque também não adianta nós querermos em um determinado concurso ou enfim, querer vencer e sem ter experiência poder passar por tudo aquilo. Então é necessário que a gente passe por um processo, porque É verdade. se não passarmos por processo, então as coisas vão ser muito complicadas lá à frente, ok? Há uma pergunta que eu quero muito fazer-te já há séculos. A sério. No momento da eleição da Pia, houve um engano. Era ela Miss Universo, certo? Mas foi anunciada primeiramente ai, como é que é? Ariadna, Ariadna. Ariadna, exatamente, Ariadna, da Colômbia. Depois do Steve ter corrigido o erro, ter novamente anunciado que a Miss era a Filipinas e não Colômbia, houve dois grupos. Muitas foram abraçar a Pia e outras foram abraçar a Colômbia. Eu quero que me digas em que grupo tu estavas nesse dia. Nos dois. Não, não, não. Tu não podes estar nos dois ao mesmo tempo. Ou estás num, ou estás no outro. Não. O que que aconteceu? No momento, quando o Steve disse que a Miss era colombiana, Ariadna, eu fiquei feliz porque houve uma fase em que nós conversamos. Eu já disse a ela que Colômbia naquele ano levaria o título duas vezes, porque a menina era muito forte, ela é muito forte, era uma candidata que nós olhávamos e sim, senhora, está aqui. Então eu já tinha conversado com ela sobre esse assunto. E quando o Steve chamou-lhe como a vencedora, eu fiquei muito feliz. Eu estava mesmo feliz por ela, porque assim, eu já sentia que aquilo ia acontecer. E eu olhando para a Pia e para a Ariadna, era assim, ok, a Ariadna vai ganhar de certeza. Mas quando aconteceu que o Steve teve de trocar, dizer que houve um engano, muitas pessoas foram ter. Nós, por acaso, eu primeiro fiquei com a Pia, não é? Cumprimentei, tudo mais. Mas o que aconteceu? Depois, houve uma fase em que eu
sentido é que também tinha de estar com a Ariadna, porque embora a Pia seja Miss Universo, nós todas eu acho que deviam estar lá para abraçar, cumprimentar, pelo menos isso. E porque também ela, eu acho que foi traumatizante, não é? Não é e depois é. Mas depois de estar no grupo da Pia, cumprimentar, eu senti que a Ariadna precisava mais de nós. Eu senti que era um momento em que nós podíamos, assim, mostrar alguma coisa por ela, porque naquele momento era um momento tão triste para todas nós. Sem sombra de dúvida. Exatamente, assim, a Pia precisava que nós fôssemos cumprimentar, foi o que nós fizemos. Mas, assim, nem todas foram cumprimentar a Pia, algumas dividiram-se foram para a Ariadna. Mas chegou o um momento em que eu fui também para o lado da Ariadna, porque, assim, era um momento mesmo que ela precisava que eu acho que todas, não é, fossem. Eu percebo, mas a minha questão era mesmo em tentar perceber em que grupo, ou seja, em que grupo tu foste primeiro. É isso que eu queria Ah, saber. Sim, foste primeiro para criar. primeiro fui para a Pia Exato. e depois fui para a Ariadna. Por isso é que eu disse que eu fui para os dois. Sim, não, eu entendo até porque, tipo, eu sei que é normal que tenhas ido para os dois grupos, né? Tipo, cumprimentar uma e depois cumprimentar outra. Mas eu queria perceber, tipo, tu olhas aquela situação e tu ficas chocada, né? A Mas pessoa fica também mesmo aí realmente. muita gente ficou, se calhar, sem como saber reagir no momento e dividiam-se. Eu queria Exato. saber em que grupo é que tu foste primeiro? Foste Ah, o que eu fui primeiro para foi o da Pia, criar, depois foste para qual? porque, Exato. porque mesmo no momento em que tiraram a coroa da Ariadna, a Pia praticamente estava sozinha, porque poucas meninas foram lá ter com ela. Foram poucas as meninas que foram ter com a Pia, e assim, eu sentia também que ela estava assustada, mas muito, ninguém ia cumprimentá-la. Ela assim, mas eu sou a Miss Universo, eu acho que eu diria isso Sim, naquele ela também não momento. estava à espera, porque depois no backstage ainda ficou a chorar e tudo mais. Também Exatamente. Então, foi uma questão muito, muito difícil de nós lidarmos, não é? Porque depois as câmaras apresentam aquilo, apenas aquilo que tem de ser Exatamente. apresentado. Porque nós lá no backstage Vocês sabemos o lá no que é que backstage acontece. vivem a realidade, não é? Exato. O que é que acontece, qual é a real situação de cada uma delas. Então, eu acho que era um momento, não é? Que a Pia precisava de nós, a Ariadna também precisava de nós. Exatamente. Então, por que que não estar com uma e com a outra? Não E dava com para estar ao mesmo tempo, porque depois era aquela questão da Pia, ela sendo eleita Miss Universo, já tinha restrições, já não podíamos estar muito tempo com ela, ela tinha dama de companhia, ela tinha de fazer retoques da maquilhagem para começar a Universo, entrevista. é a Miss Universo, ponto. Exatamente. E Então, como é que os depois disso, o que nós, a coisa que nós achamos que nós podíamos ter feito naquele momento foi começar a gritar o nome da Colômbia, Colômbia, e que muitas pessoas não gostaram disso, porque acharam que nós estávamos a fazer pouco da Pia por da ter ganho o pia, Miss Universo, que achamos exatamente. que ela não merecia. Ela merecia e muito. Só que a questão era, aqui é também uma questão humanitária. Não é só o concurso, porque nós lá criamos laços, nós lá fomos amigas, conversamos bastante, mas chega um momento em que, assim, nós temos de ser mais humanas do que mais competidoras. Então foi o momento em que nós achamos que tínhamos de apoiar uma ou outra, ou as duas, se fosse o caso. Exatamente. E como é que foi? Diz-me como é feita, ou seja, por acaso já explicaram como é feita a classificação do Miss Simpatia Universo. Isto muita gente não sabe, porque não passa pela televisão a classificação. Isso também acontece no Miss Mundo, por exemplo, as classificações de Miss América, Miss, enfim, várias outras classificações não passam diretamente no concurso, ou seja, no dia da gala. É feita no dia a seguir ou então no mesmo dia depois da gala, eles organizam um outro organizam um jantar e são eleitas essas candidatas que representam vários continentes, África, Europa, América, enfim. Como é feita a classificação do Miss Simpatia Universo e em que momento é que eles entregam o prêmio? Bem, esta classificação é feita igual aqui no nosso país, não é? É a convivência que a menina tem com as outras meninas, porque quem elege a Miss Simpatia são as outras candidatas. Então,
vai depender do convívio, vai depender da pessoa que é mais amiga, da pessoa que está disposta a ajudar nos momentos em que acho que ninguém mais ajudaria. Então, as candidatas fazem essa eleição. No Miss Universo não é diferente. E antes, o Miss Universo entregava esse prêmio mesmo no palco. E no meu ano foi o primeiro ano em que eles não fizeram isso, por causa da troca, aquela dinâmica já era outra. E eles entregaram aquilo no backstage. Okay. Só que eu não sei o que realmente aconteceu, porque era suposto entregarem no palco, mas como já houve, eu acho, muitas confusões, eu acredito que eles queriam fazer isso ou no meio, ou no fim da gala, não sei o que aconteceu. Mas eles chamaram do backstage e teve mais pessoas, ou nem por isso que chamaram só de lado e entregaram do prêmio? Não, o que que aconteceu? Eu já estava no backstage, na altura, lembro que eu estava com a Colômbia, e eu estava lá, chegou a nossa chaperona a perguntar, o que é que tu está fazendo aqui? Vai lá, estão chamando você Miss Simpatia. Porque eu já não estava, eu achei que o concurso naquele momento tinha acabado, depois com aquela confusão. Uhum. Eu achei que pronto, já não há nada. Então fomos para o backstage, começaram a arrumar as nossas coisas. Foi quando ela me disse que eu tinha ganho o título de Miss Simpatia, que eu tinha que buscar. Ela até disse na altura era uma faixa. Pronto, e eu fui lá perguntar, eles me disseram, depois já estavam a desarrumar tudo. E eu perguntei, fui lá perguntar ao pessoal da organização como é que ficava. Eles disseram que iam entregar no dia seguinte, porque muitas coisas estavam fora do lugar. Então, e eu tinha de voltar para Angola no dia seguinte, muito cedo. E eu, assim que encontrei o Charles foi comigo no meu concurso. Expliquei-lhe a situação e ele disse, porque... na altura não tinham dito, ele até achou estranho, mas como assim? Ninguém me disse nada. Eu disse sim, mas a Cida me disse, eles também confirmaram que tem esse prêmio, então tem que buscar amanhã muito cedo. E eu fiquei a arrumar as minhas coisas no dia seguinte, o Charles foi lá para a organização cobrar, porque queria aquele prêmio, era nosso e nós tínhamos que trazer. Então foi muito bom e foi essa dinâmica, porque normalmente eles faziam a entrega mesmo no palco, mas o meu ano foi o primeiro ano em que eles não fizeram. Ok, muito bem. E qual é o balanço que fazes das candidatas que representam Angola no Miss Universo? Olha, nós estamos aqui com apenas 1 minuto e 40 segundos, já isso vai cair daqui a bocado. Eu prefiro desligar e voltar a entrar, assim fica mais fácil cair no meio da nossa conversa, ok? Tá certo. Estou a dizer a todos que eu vou desligar num instantinho e já volto a entrar para a segunda parte da nossa conversa, tá bom? Beijinhos e até já. Mas antes, deixa-me só fazer aqui uma fotografia, as perguntas, antes que não percamos aqui as perguntas. Ok, pronto, e ali está. Até já. Até já.